Olá, eu sou o professor Rodrigo Varella e vamos aqui tirar algumas dúvidas acerca da matéria processo penal. Ora, você sabe a diferença entre competência e jurisdição? É muito comum o aluno confundir, até porque o uso dessas expressões no dia a dia, com pessoas não da área, né, jurídica, acaba por confundir mesmo as ideias. Ora, a jurisdição, pessoal, nada mais é que dizer o direito, ou seja, julgar. Então, o poder de jurisdição é dado a quem? A juízes ou tribunais. Então, quem tem jurisdição é juiz e tribunal, que tem, por investidura do cargo, o dever de julgar. Agora, esses juízes não podem julgar qualquer processo. Eles vão ter uma área de atuação. Esta área de atuação é chamada de competência. Então aí está o erro. Muitos tratam jurisdição como área de atuação. Como está errado? Isso é a definição de competência. Ok? Então, jurisdição é dizer o direito, ou seja, julgar. Competência é saber que área eu vou atuar enquanto juiz. Então, quando eu me refiro a uma atuação específica, num local, uma matéria criminal, eu me refiro à competência, que possui regras claras, né? Para saber quem vai julgar o quê. Isso se refere à competência. Agora, jurisdição não. Jurisdição é dado ao juiz que é investido da função de julgar. Muitas coisas, como a gente falou, são conflituosas, né, no dia a dia. Ouve-se muito, por exemplo, de maneira equivocada, ah, o delegado fulano de tal não atuou no caso porque o caso está fora da sua jurisdição. Pessoal, delegacia não possui jurisdição, possui circunscrição. Então, delegacia, delegado não tem jurisdição. Isso é dado a juízes. Ele possui circunscrição, que é a área que a delegacia atua. Ora, outra expressão muito comum que alguns alunos não entendem, em especial que não está na área jurídica, né? Ora, quando o juiz se declara incompetente, o juiz fulano falou que ele é incompetente para julgar esse caso. Ora, não significa dizer que o juiz não tem capacidade de julgar, que ele é fraco, que ele é ruim, que é um juiz ruim, nada disso. Quer dizer o quê? Que não compete a ele julgar, ou seja, não está no, esse crime não está na área de atuação dele. É para outro juiz julgar. Então, essa é a questão. Quando ele se declara incompetente, quer dizer o quê? Não compete a mim, e sim a um outro colega juiz julgar esse crime. Essa é a definição de competência. É a parte da jurisdição onde eu vou exercer naquela área específica. Tá certo? Então, não confundam jurisdição com competência. Jurisdição é capacidade de julgar, que todo juiz tem e tribunal também. E competência é aonde eu vou atuar, ou seja, que parcela de processo eu vou pegar para julgar. Certo? Então essa dúvida é muito comum o aluno misturar a esses dois conceitos. Ok? Então não confundam jurisdição com competência. Se você gostou da dica, assista aos seus vídeos. Acompanhe nossas aulas e veja aí mais assuntos ligados à matéria processual penal.